My name is Raz, and today is my first official day on the job. Lançado em 2005, Psychonauts foi o primeiro jogo da Double Fine, fundada por Tim Schafer depois da sua saída da LucasArts. Na bagagem, levava todo o humor característico de aventuras como The Secret of Monkey Island, Full Throttle e Grim Fandango. A sequela surge 16 anos depois e o estúdio está mais maduro, com diversos títulos no seu catálogo, incluindo Broken Age, que mostrou à indústria como fazer um crowdfunding no Kickstarter e, claro, o estúdio pertence agora à família da Microsoft. Isso significa que o jogo está disponível no Game Pass, a partir do dia 25. Apesar de Psychonauts 2 ser uma sequela do original, a história passa-se depois de Psychonauts in the Rumbles of Ruin, um jogo de realidade virtual, e podemos dizer que tudo se encontra na mesma no que diz respeito ao humor translocado, ao ambiente animado que parece um cartoon, com um tom de Tim Burton, mas troca os seus cenários negros característicos por cenários bem mais coloridos. Aliás, cor é o que não falta neste título, salientando as sensações audiovisuais que o jogo pretende transmitir. Afinal, estamos a falar de um tema psíquico. Quem jogou o jogo original irá estar familiarizado com esta sequela. Controlamos Raz, um jovem de 10 anos, depois do campo de férias de Psychonauts, é agora estagiário no quartel-general desta força especial. Com Raz, regressam ainda todo o grupo de crianças da aventura original, assim como diversos mentores que vimos no primeiro título. Oh, I hope it's me. The winner of this award may be one of our newest members, but he's also one of our most improved. Congratulations to Caligosto Loboto! Whoa! Way to go, Cal! You're gonna love this vacation package. I'm jealous! O jogo mantém uma estrutura bastante semelhante. Trata-se de uma aventura de plataformas jogada na terceira pessoa, com grande ênfase na exploração dos cenários. A base dos Psychonauts serve de hub a diversas zonas em redor, mas grande parte da aventura vão passar dentro da mente de outras personagens, oferecendo diversos temas mediante a maluquice que lhes vai literalmente na cabeça. Num nível, vão participar num programa de culinária em que têm de cozinhar os ingredientes para fazer os pratos pedidos, mas neste caso, parece um autêntico jogo sem fronteiras, repleto de obstáculos e armadilhas que dificultam a tarefa do Raz. E o júri é bastante impiedoso. Noutro cenário, têm de encontrar os membros de uma banda de música, cada um representado pelos sentidos do corpo, um olho, o nariz, a boca, etc. E é um nível completamente alucinado, colorido, mas muito divertido, sobretudo quando a banda é reunida. E adivinhem quem é que dá a voz ao vocalista? Nada mais que Jack Black, como já tínhamos visto nos trailers. Ele que foi também o protagonista de Brutal Legend, um dos grandes títulos da Double Fine. O jogo expande ainda a história da família de Raz, que vivem agora de forma nómada como artistas de circo. Ao longo da aventura vão poder conhecer melhor cada um dos seus membros. Cada cenário é único, mesmo que seja linear. Já o mapa geral é mais caótico de encontrar um caminho, visto que os mapas não dão grande ajuda. Afinal, foram desenhados por um miúdo de 10 anos. Mas o jogo continua cheio de colecionáveis para recolher, desde fragmentos de memórias, etiquetas para as malas, semelhante ao primeiro jogo, mas há outros itens. O jogo é bastante interessante para quem gosta de exploração. E a aventura é enorme, com grandes valores de produção, não só no que diz respeito ao grafismo muito colorido, como ao design dos níveis, a qualidade escrita dos diálogos, a vocalização dos atores e, claro, a banda sonora, com orquestrações sempre a acompanhar a ação. E por falar em ação, talvez seja o elemento menos bem conseguido do jogo. Ou se calhar foi de propósito, pois esta aventura está mais virada para a exploração e a narrativa. Os combates parecem surgir para preencher e dar ritmo, mas os inimigos são pouco variados e não são muito desafiantes.
O estúdio chegou mesmo a dizer que os jogadores podiam praticamente desligar a dificuldade nos combates para se concentrarem apenas na aventura. Mesmo os combates com os bosses são geralmente muito simples e fáceis de ultrapassar. Raz continua a usar as suas habilidades psíquicas para superar os obstáculos no combate e resolver puzzles na aventura. A conexão mental permite saltitar entre pontos espalhados pelo cenário para chegar a outros locais. Alguns podem estar invisíveis, mas depois são descobertos com um gadget. Tem ainda a telecinésia, a capacidade de apanhar objetos com a mente e arremessá-los, ou a pirocinese, que permite conjurar bolas de fogo e arder coisas. Já a rajada psi permite disparar raios de energia com a mente. A clarividência permite entrar na mente dos NPCs e controlá-los para alcançar certos objetos. Já a levitação permite saltar mais alto e planar entre as plataformas. E todas estas habilidades podem ser melhoradas, pois Raz ganha níveis de experiência que podem depois distribuir por cada uma destas habilidades, tornando-se mais eficazes. No geral, Psychonauts é um dos grandes jogos do ano, uma aventura muito própria, uma trip audiovisual com valores de produção impressionantes. Pode ser um pouco confuso inicialmente, os objetivos a não serem muito claros, mas é igualmente acessível a todos os jogadores. Quem gostou do primeiro título, que também está disponível no Game Pass, vai certamente adorar esta sequela, onde não falta o humor sempre acutilante de Tim Schafer. I gotta follow my... You never learn, do you? This time for sure. Okay, that's the last bet. Runners, to your starting gates. This art's content is not in last place. Amazing.